baleia. Olha lá, Nenê. Olha lá. Olha lá, Nenê. A Nenê tá olhando aqui, ó. Olha, tá atacada aí. Muito perto. Pra catar aquela roupa suja do banheiro, né? Só se eu quero assim. Tá pedindo por quê, Bel? É porque a luz, eu tenho problema. Ah, você tem problema? É, o flash é muito forte, né? Tem como diminuir o flash. Tem? Tem. Agora eu tô com. Aparece você. Você pode filmar só os outros, né? Não. Tá vendo? Eu pedi pra ela filmar, ela não quer? Boa noite, galerinha aí. Minha surpresa de Niver. Minha surpresa de Niver. Tá fazendo sujeira aí, mandei. Nossa, tanta coisa que não dá pra comer. Muita coisa. Não come não, deixa aí. Ai, gordice. Desculpa aí. Espera aí. Gira a cara que tá na frente. Aí é de quem? É teu. É? Segunda-feira é de quem? Segunda-feira, ó. De quem? É uma. Ai, é verdade. Deixa eu ver se o seu bolso vai te ver. Oi, Macida. Gente, para. Olha isso. É um tripé. Pra me filmar, você é melhor. Oi, Gisele. Você vai ficar magrinha, viu, no vídeo? Tá magra, tá? Tá bom. Ela é as selfies dela. Vai lá. Limpa a boca, gordo. Tá a boca suja ainda. É, né? Ah, verdade! Você tá pingada, a mamãe ensinou você. Quem? A mamãe não lembra, ela tá da mãe, entendeu? Ela come depois. Filmar eu. Eu tô roxo, quer tomar? Alface? Ele é bom que tem alface, alface não engorda. É mesmo? É, pode comer os quatro. É mesmo? Até que enfim, né? Até que enfim. Mas o alface que é principal. Não pode comer nada sem alface. O pão chega, tá de regime. Muito bom, né? Fica aí, Aline. Gracias.
Aí, pessoal, eu fiz o arroz doce. Que a irmã pediu. Delícia de arroz doce. Aí eles estão todos aqui. Fizeram uma surpresa pra mim, não deu pra gravar. Porque quem chora não consegue gravar, né? Minha menina também não quis gravar. Nós vamos comer arroz doce. Ai, filha, aqui agora que eu não tinha. Vai, ajuda!
Peraí. Deixa ele aí então, que isso aí é meu, viu? É meu! Liga esse celular, mulher! Não, tá filmando. Que gostoso. Esquece. O pessoal tá bem pegando, né, mãe? Lédia, não grava amanhã não, porque eu não sei. Gravar só vai descer, cara. Nossa, Grace, você é educada. Deu um bolo pra visita, meu. Deixa eu parar, que esse momento tá muito bem. Cuidado. Não atenta. Não atenta. Se puder escapar, escape. Ah, posso. Tá ruim esse bolo, viu? Misericórdia. Tá ruim? Tá. Então come. Aqui, ó, quem fez esse bolo ruim aqui, ó. Vocês querem um pedacinho? Não dou. Vem aqui, ó. Eu adoro filmar essa Lívia com o bebê. Vem cá. Ó, o cara saiu. Ele saiu. Vai do celular, molecada. Tudo no celular. Tudo no celular ali, ó. Tá com hino aí, Bel. Bom, o pessoal já comeu, estão tudo com a barriga cheia, agora tudo vambora. Eu vou deixar o vídeo por aqui para não ficar muito longo. Já cortou o bolo. O marido não tá aqui, o marido tá trabalhando. Oi, Rosa! Para de roubar minha broinha! Oi! Deus abençoe! Mortosa! Nossa, que isso? Vai, então vai, mas nós vai direto, viu? Amém! Tô filmando você aí pegando as coisas, tá? Coisa feia! Tô filmando ainda, hein? Agora vou terminar. Mas já tô indo, pai de Deus. Vai, ô! Bom, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Já tem 14 minutos. Então é isso daí. Surpresa pro meu nível que fizeram hoje aqui. Amém! Uma surpresa maravilhosa, viu? Eu nem esperava. Com Deus aí. E
casa que eles falaram, não falaram que vinha. Só um que pediu pra me fazer arroz doce, mas não falou nada. Mas com Deus aí, tá? Até o próximo vídeo. Tchau. Que isso? Misericórdia. Cadê, João? Você não ia comer? Não é em paz mesmo, né? É. Não, aqui não. Aqui não. Olha, ele vê se pode um negócio desse. Não vai sobrar nem panela. Avisar eles. Nada aqui, ó. Que os irmãos não podem batizar de novo, viu? Ah! Viu? Malúcia! Foi! Olha aqui, ó! Meu Deus, olha! Muito bom! É isso aí!